Olá, meu nome é Caleb e em algum momento vão descobrir que eu sou uma fraude e que eu não leio nada. Oi, eu sou a Juliana e hoje é festa lá no meu AP. Pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Oi, meu nome é Luana e eu descobri que eu falo muito devagar. É sério, eu participei de um podcast e eles aumentaram a velocidade da minha voz. Eu tenho quase certeza que eles aumentaram. E aí eu fiquei pensando, eu falo devagar a vida inteira e meus amigos jamais me alertaram sobre isso. Você não viu eles fazendo assim? Vai, Luana, vai, Luana, vamos. Peço desculpas aqui publicamente por 70 episódios falando devagar. E você está escutando... O Nome do Livro! Ô Lu, eu não sei as pessoas, eu sei que são, é um tema polêmico isso, que é essa questão da velocidade, né? É. Eu ouço no 1.3, então a gente tá falando rápido, viu? Assim, quando eu ouço o episódio já que você mandou, eu ouço no 1.3, assim, todo mundo, e aí todo mundo tá falando rápido. Eu tentei ouvir no 1.2 e acho estranho. Não, o meu objetivo é ir chegar no 1.4. Assim, 1.3 eu já acostumei, mas é engraçado, porque assim, eu já acostumei, eu ouço muito podcast, eu não percebo mais. É. E aí, tipo, e aí, assim, sei lá, tipo, eu tô ouvindo no 1.3 e, sei lá, tô ouvindo aqui, sei lá, no quintal. E aí minha mãe, ou aparece alguém, a pessoa fala, mas por que a pessoa tá falando desse jeito? Tá tudo bem com ele? Eu não percebo, isso eu acho muito louco. Eu fiquei muito chateada com essa informação. Acho que você tem que cantar aquela música, Lu. Essa música é boa, tá? Ando devagar porque já tive pressa. Achei que a Ju ia sugerir o Creu pra eu ir aprendendo a melhorar a velocidade, sabe? Eu fiquei apreensiva. Não, e assim, só uma coisa. Você aí que tá ouvindo. Se você ouve no 1.3, no 1.2, fala pra gente, assim, porque agora que eu começo eu fiquei curioso, assim, se tem mais gente que ouve, porque eu acho que a gente fala no tempo normal, não acho que a gente fala devagar. Eu acho que a resposta vai ser, quando a Luana começa a falar, eu coloco no 1.3. Lu, não vai ser. Agora eu fico imaginando a minha risada no 1.3, deve ser meio assustadora. Vocês sabem que o meu marido, o Rafael, ele tem um superpoder, que é o de roubar risadas dos outros. Quando ele ouve uma risada que ele gosta, ele começa a imitar a risada e, de repente, aquela risada se torna a risada dele. Então, você vai encontrando ele em momentos diferentes da vida e ele ri de forma diferente. Assim, ele é tipo um colecionador de risadas. Que cara, isso é assustador. Não é assustador. Claro que é! É muito bom! E se você gosta muito dessa risada? Você não vai se sentir confiante em rir perto do Rafa. E o Rafa é um cara engraçado. Né, assim, eu acho, né, divertido. E aí a pessoa que riu nunca mais consegue rir daquele... Não, mentira! É, acabou, né? Roubou a risada. A pessoa, tipo, vai tentar rir e ela engasga. A vampira, né? A vampira das risadas. Enfim, a gente continua aqui nos nossos episódios especiais, né? Ainda da comemoração aos nossos 3 anos aí de podcast. A gente tem um anúncio a fazer. Não sei se todo mundo já viu. Né? Para comemorar esses 3 anos, a gente tem muitos planos para continuar o podcast, né? Para fazer coisas, mais coisas com melhor qualidade de áudio. Então a gente criou o nosso Apoia-se, né? O nosso financiamento coletivo mensal, né, Lu? Que a gente tá lá no Apoia-se, se você quiser dar uma olhadinha. A campanha já tá legal, a gente tem um grupo de Telegram, as pessoas já estão chegando à conclusão que realmente somos uma fraude e não lemos o que a gente leu. Esse episódio especialmente vem pra isso, né? Assim, a gente consulta, né, as pessoas do Telegram, né? E normalmente é uma boa ideia, mas hoje eu me senti um pouco mal, assim, me senti um pouco mal quando as pessoas falaram: ah, vocês não falaram de tal autor, e de tal autor, e de tal autor, e a lista foi ficando grande, né? A gente resolveu gravar esse episódio, né, de livros jamais citados na história do podcast. E aí a gente perguntou no grupo do Telegram, né, que livro que vocês acham, que autor que a gente nunca citou? E aí começaram uma lista infinita, e assim, não é que a gente nunca citou,
o autor. É que a gente nunca leu mesmo. O que é muito mais vergonhoso. A gente ainda tentou se desculpar, mas não, né? Então, assim, e isso porque, assim, né? Você que tá ouvindo, você que nunca ouviu o nosso podcast, seja bem-vindo. Mas você que já ouviu os últimos dois episódios, a gente tava se gabando da nossa lista. Ser diverso. E a lista que tem quase 500 citações, alguns repetidos, óbvio, mas assim, né? Tem muita coisa, né? E aí esse grupo do Telegram veio para nos ensinar humildade. Então, se você quer dar uma lição de humildade pra gente, né, contribua, participa lá do nosso Apoia-se e, enfim, tem algumas recompensas. Dê uma olhada, vê o que vocês acham. A gente está querendo realmente, isso que a Ju falou, né, de melhorar a qualidade mesmo do podcast e que ele chegue em mais pessoas. Isso aí. Então, apoia.se/ O Nome do Livro Podcast. O grupo do Telegram é uma das recompensas lá, tem outras, né? E é isso aí, a gente tá nesse momento querendo melhorar as coisas por aqui, comprar equipamentos, comprar uma lâmpada pra Ju. Então vocês podem ajudar, gente. O preço da lâmpada hoje em dia, coisa tá cara. Tá um absurdo. E assim, e tem uma questão, enfim, que a gente, né, assim, a ideia do financiamento... acho que partiu um pouco do que a gente acredita do podcast, né? E a gente fez até um videozinho lá na campanha, se vocês deram uma olhada, assim, que as coisas dão muito trabalho, assim, e a gente. Sei lá, a gente. Semanal, né? Isso, e a gente entendeu meio que. Acho que tem um. Não sei, assim, pelo menos pra mim é essa ideia de apoiar as coisas que a gente gosta, né? Lógico, nem sempre a gente consegue contribuir, então, assim, fique à vontade de verdade, assim, não se sinta, mas. Com essa ideia de que a gente acredita mesmo, assim, sabe? De que a gente contribui também com outros e isso meio que vai criando um círculo bonito aí de apoio e de incentivo. Quem começa? Quer começar, Lu? Pode ser, começa hoje. Feitiço virou contra o feiticeiro. Devolveram aqui, deu uma investida, mas devolveram. Bom, já que a gente está citando, né, o nosso grupo no Telegram... O nosso ouvinte, o Kay, ele sugeriu um livro e eu achei uma boa ideia, né, a sugestão dele. Inclusive, gente, vamos participar do nosso grupo do Telegram, foi muito divertido essa semana, nossa primeira semana aqui com o grupo. A gente fala sobre os lançamentos, as tretas do dia, as nossas leituras. Então, assim, ó, é a recompensa de R$15. Então, por um lanche vegetariano do Subway, e aí vocês já conseguem participar do nosso grupo do Telegram, fica aqui a publi, mais uma publi. Mas o Kay, ele sugeriu falar sobre O Grande Sertão Veredas, do Guimarães Rosa, né, obra publicada em 1956. E é estranho para mim que eu nunca tenha citado esse livro, porque ele é muito importante para mim. Eu li ele na faculdade e foi um privilégio ler, assim, é uma das lembranças que eu tenho mais carinho do curso de letras. Eu tinha uma professora maravilhosa, a Simone. Então, assim, foi uma baita experiência para mim ler esse livro, eu gosto demais. Fala sobre o Riobaldo, né, o jagunço letrado. O Riobaldo, ele conta sua história, ele narra sua história já na velhice, ele como dono de fazenda, né, já com uma vida muito tranquila, e ele vai narrar a história dele para um doutor da cidade. Né, para uma pessoa que a gente não sabe muito bem quem é, mas a gente vai adivinhando, né, pelo texto. E o Riobaldo, na juventude, quando ele era um jagunço, ele tinha um grande rival, que era o Hermógenes. O Hermógenes, que nasceu formado em tigre, né, a figura do mal, um assassino. E o Hermógenes, ele matou o chefe do bando do Riobaldo, e aí fugiu. E aí, depois disso, o Riobaldo passa a perseguir o Hermógenes, né? Ele vai com o Diadorim, que é o melhor amigo dele, com alguns jagunços, e vai perseguir o Hermógenes buscando vingança. E o Riobaldo, ele quer tanto matar, derrotar o Hermógenes, que ele está disposto a fazer qualquer coisa, inclusive vender a sua alma ao diabo. E é isso que ele tenta fazer. Né, da forma mais clássica, assim, ele vai numa encruzilhada, meia-noite, chama, né, o coisa ruim, tudo como manda figurino, né, como diz aí a cultura popular, o folclore. E o diabo não aparece, pelo menos não fisicamente. Só que mesmo assim o Riobaldo, ele não tem certeza se esse pacto não existiu, porque o ponto é que a partir daí as coisas começam a mudar para ele.
começam a se tornar mais favoráveis para ele. Então, durante toda a narração, vai existir essa questão, né, se o diabo existe ou se não existe. O Riobaldo, ele fala em alto e bom tom que o diabo não existe, né? O diabo solto por aí, essa figura, né? Essa entidade. O diabo, ele é o homem arruinado ou o homem do avesso, né? Ele não existe como entidade. Isso é crendice, isso é bobagem. Ele fala isso, mas no íntimo, né? No interior, ele duvida. Ele o tempo todo fica se questionando, né? E se ele existir de fato? E se eu realmente fiz esse pacto? E se eu vendi a minha alma para o diabo? Então, essa questão vai aparecer durante todo o romance. Além disso, você tem o personagem de Adorim, né, que é um dos personagens mais bonitos assim, que já foram construídos. E o Reobaldo fala que o de Adorim é a sua neblina. Né? E assim, se vocês ainda não leram, se você que está escutando ainda não leu O Grande Sertão, quanto menos você souber sobre o de Adorim, melhor. Porque ele é um personagem que ele vai se revelando muito aos poucos para o leitor. Né, ele tem uma marca muito forte aí de ambiguidade, então é legal você ir descobrindo durante a leitura. Então, eu li já sabendo, né, do desfecho, mesmo assim a leitura compensou muito, mas se você não souber, eu acho que deve ser ainda mais encantador. Assim. Mas essa marca de ambiguidade é uma marca do romance também, né? No livro nada é exatamente o que parece, né? As coisas elas nunca são muito estáticas, muito sólidas, elas estão sempre se transformando, estão sempre se modificando de alguma forma. Eu não tenho nem roupa, assim, para falar do Grande Sertão. Eu acho que é um livro imenso, é um livro com uma das narrações mais mágicas que eu já li, assim. É daqueles livros que você vai marcando tudo. É um livro difícil, principalmente o começo, assim. O começo do livro é muito os questionamentos do Riobaldo e as digressões dele. Então, ele tem um início, assim, muito truncado. Depois de um determinado ponto, a linha narrativa fica mais simples, assim, você não só pega o jeito da leitura, como você vai entendendo melhor a linha narrativa, né? No início da história, ele fala rapidamente sobre várias coisas que vão acontecer, depois ele vai contando isso de forma mais detalhada. É um livro que, na verdade, você não precisa entender tudo, né? A gente falou isso no episódio passado, que tem alguns livros que eles são mais indomáveis mesmo, né? Mas é um livro muito importante, talvez a grande obra da literatura brasileira, a língua portuguesa de um jeito que eu nunca vi, provavelmente nunca mais verei, assim. Então, se joguem, se aventurem, eu acho que é um livro que é legal de você reler também de tempos em tempos, eu acho que cada vez que você relê, você vai mergulhando um pouquinho mais e entendendo melhor o livro. Enfim, assim, eu acho um livro absolutamente incrível, eu gostei demais dessa leitura, eu gosto demais dos personagens, tem muitas interpretações possíveis, tem muitas leituras de apoio, assim, então eu acho que é um livro encantador, assim, em diversos níveis, se vocês ainda não leram, vale, assim, o investimento. Quando eu li O Grande Sertão, eu passei uns 20 dias com ele, talvez até um pouquinho mais, só com ele, então, assim, foi um mês que foi um desastre de leituras, só tinha um livro, nem dava para ostentar leituras no Insta, mas foi muito legal, assim, foi a minha melhor leitura daquele ano, acho que foi 2017, talvez, e eu recomendo demais para vocês O Grande Sertão, do Guimarães Rosa. O Grande Sertão é um livro, ele assusta, mas ao mesmo tempo a recompensa é muito grande, né, assim, ele assusta por esse começo, né, da você não entender exatamente, mas ele é tão bonito, né, mesmo nessa parte da confusão, né, assim, acho que isso que você falou de seguir em frente, que você se acostuma e tudo mais, é perfeito, assim, sabe, tipo, acho que é um livro que todo mundo um dia tem que pegar e tentar ler, assim, porque tem alguma coisa ali que é muito, muito especial, né, assim, é um livro bem impressionante, né. Eu acho que foi o Caleb uma vez que falou que quando o livro tá muito difícil, só vai, sabe, perde um pouco a fixação de entender tudo, esgotar, interpretar e saber de tudo que tá acontecendo, sabe, relaxa e tenta seguir, porque eu acho isso, acho que as peças elas vão se encaixando, assim, ao longo da leitura, você precisa ter a dedicação e talvez a paciência, mas em algum momento vai encaixar.
E aí eu acho que fica muito legal, assim. E é livro com pacto com o diabo, né, gente? Pacto com o diabo sempre rende boas histórias. Inclusive, a gente está pensando aqui em fazer para esse podcast chegar a lugares altos, né? Nunca antes alcançado. Se o Apoia-se não der certo, talvez o pacto com o diabo seja a nossa próxima. Deu certo com aquele outro lá, aquele alemão. Como que é o nome daquele alemão lá? Aquele alemão famoso, né? Que deu certo com aquele gigante lá, pô. Por que não pode dar com a gente? Isso aí, se esse podcast ficar repentinamente muito famoso, vocês já sabem o que aconteceu. Só um detalhe, assim, essa questão, só eu não vou dar spoiler, obviamente, mas assim, quando eu li, eu não sei se eu sabia ou não, cara, foi uma parada que eu fiquei só pensando como é que isso aconteceu há 50 anos atrás, assim, sabe? Tipo, pensando no impacto, né, e como isso foi totalmente, né, dentro da nossa literatura, assim, é muito bonito. Eu vou indicar um... Eu indico pouco quadrinho, assim, acho que eu leio mais quadrinho do que eu indico. A gente tenta sempre indicar uns... umas graphic novels, acho que são mais... fáceis, longe de ser fácil, mas... que tem, acho que um aspecto que, para quem não leu, tá, vai ler, mas hoje eu resolvi falar de um diferente. A gente falar dos livros que... livros nunca citados... eu escolhi um que tem uma memória afetiva com ele, acho uma boa história e um personagem, que é o Homem-Aranha Azul, né, escrito pela dupla Jeff Loeb e Tim Sale, né, eles escreveram algumas coisas, Longo Dia das Bruxas, alguns outros, e esse... Eles fizeram uma série, teve uma série, né, pra Marvel, que era, se não me engano, o Demolidor Amarelo, o Hulk Cinza, alguma coisa assim, e o Homem-Aranha Azul. E o Homem-Aranha Azul... É uma homenagem, o Homem-Aranha é o meu herói favorito, assim, eu acho que eu gosto muito, acho que foi quem me levou para ler história em quadrinho de herói, né, foi o Homem-Aranha, e nesse daqui ele faz uma homenagem ao Aranha do Ditko, do Stan Lee, enfim, o Aranha mais clássico, principalmente pensando na Gwen Stacy. Se a gente pensa nos filmes do Homem-Aranha, né, pensando na trilogia do Sam Raimi, a personagem principal é a Mary Jane, né? É o grande amor, né? Só depois naquele do Andrew Garfield que aparece a Gwen, né? E eu lembro que quando eu comecei a ler Homem-Aranha, eu não sabia da Gwen, eu só sabia da Mary Jane. A Mary Jane era da minha geração, né? Ela era esse personagem e até aqui na lombada do quadrinho ele fala, né? Antes de Mary Jane havia a Gwen Stacy, o primeiro amor de Peter Parker. E ela tem uma morte trágica, né? Acho que é uma das cenas mais... foi uma das coisas mais corajosas, assim, dos quadrinhos, pensando ainda lá na origem dele. Ela é morta pelo Duende Verde, né? De uma forma terrível. E isso... essa é um pouco... É a essência do Aranha, assim, sabe? De conseguir seguir em frente e colocar as coisas na... os valores, as ideias, o coração, o herói da vizinhança na frente das coisas, do que ele sente mesmo, né? E ter seguido em frente nem sempre é fácil. E aí esse quadrinho é o Homem-Aranha, ele já tá com a Mary Jane, mas ele tá lembrando da Gwen. E lembrando de um jeito, com carinho, assim, sabe? Com afeto, assim, é muito bonito como ele começa a contar como se ele estivesse narrando para ela as coisas. E aí, enfim, o quadrinho tem... tem essas, enfim, aparecem vários vilões, assim, o lagarto, enfim, aparecem muitos vilões, ele tem que enfrentar, ao mesmo tempo que ele relembra algumas coisas, assim, como, sei lá, o Dia dos Namorados, ele vai deixar uma rosa no lugar dela, esse tipo de coisa, assim, muito, que consegue muito equilibrar e acho que mostrar um pouco do porquê que o Homem-Aranha faz tanto sucesso, assim, sabe, eu acho tão delicado, assim, eu acho... Uma graça, assim, eu lembro que eu terminei chorando esse daqui, porque é uma declaração de amor pra história do Homem-Aranha, sabe? É meio que pensar nessas histórias que já vieram e a gente nem sempre tem relação com elas, e mesmo quando a Mary Jane aparece, ele meio que tá como se desculpando pra Gwen, porque ela era o amor dele, assim.
Eu sei que saiu em outras edições, a edição que eu tô aqui é daquela coleção de graphic novels, né, que saiu da Salvati, mas eu sei que saiu já pela Panini. Então, se vocês puderem ler O Homem-Aranha Azul, Homem-Aranha, né, Azul, é uma história belíssima do Homem-Aranha, assim, acho que para quem um dia quiser ler, quiser conhecer um pouco, achei uma homenagem bonita, assim. Nem sempre os autores acertam, às vezes eles erram a mão em alguns outros títulos, mas esse daqui é de chorar, assim, é de chorar porque tem um pouco trágico, assim, do Aranha e um dos motivos porque acho que eu gosto tanto dele. Então, quis indicar aqui porque essa parte dos quadrinhos de herói é uma parte, assim, acho que hoje não, né? Hoje eu não tenho mais. Não acompanho mais tanto. Eu gosto, acho que, de alguns personagens e continuo lendo eles. Não sou o cara do que lê o quadrinho na banca, mas o Aranha ainda mexe comigo por isso. Vai, Ju. Eu vou falar de um livro que eu li há muito tempo, então alguns detalhes podem me passar, assim, mas tem muito a ver com, foi um livro que marcou muito a época que eu estava lendo, né? Eu tinha acabado de entrar na faculdade de jornalismo, ou seja, há muito tempo, né? Minha primeira graduação. E o cenário que se passa a história era o cenário que eu passava de ônibus para voltar da minha casa, né, da faculdade para minha casa. Eu estou falando do As Meninas, da Lígia Fagundes Telles. Foi um livro bem importante para mim, é um livro sensacional, muito emocionante, e foi, acho que, a primeira vez que eu tive contato com o fluxo de consciência, né? Então eu lembro de ter ficado muito impressionada do tipo, nossa, mas como está diferente isso aqui, sabe? Enfim, eu estava muito acostumada a ler não ficção e coisas um pouco mais bem lineares, assim, e de repente eu pego esse livro, porque, enfim, eu peguei esse livro porque se passava na época da ditadura, né? Porque era uma época que eu lia basicamente procurando coisas sobre ditadura e sobre essa questão da Segunda Guerra. E aí eu peguei esse livro, porque, né, é uma referência, né, sobre o tema, né, uma ficção que é referência, né. O livro, ele vai, além de ter esse fluxo de consciência, ele vai mudando de narradoras. Então, são três narradoras que vão fazendo essa história acontecer. Elas vivem num internato de freiras, né, então ali é um pensionato, não é internato, é pensionato, né, elas já estão na faculdade. São três pessoas, são três meninas que, mulheres, jovens mulheres, que, tipo, não teriam outra chance de se conhecer se não fossem naquele lugar, sabe? Porque tem vidas totalmente diferentes, ideologias totalmente diferentes, referenciais de vida totalmente diferentes, né? Você tem a Lia, ou a Lião, que é uma, ela faz, ela estudava, né, dela tranca, né, ciências sociais, porque, enfim, ela vai para militância, né? Ela realmente é uma militante contra a ditadura. Então, muitos trechos dela é ela pensando sobre isso, sobre essa militância dela, sobre como ela pode estar em perigo, como as coisas estão acontecendo de uma forma muito violenta. Você tem a Lorena, que a Lorena é a romântica do grupo, assim. Então ela é estudante de direito, vem de uma família mais rica, né? A Lião, esqueci de falar, ela vem do Nordeste, de pai alemão, então tem toda essa coisa também. O pai dela, enfim, bem fugido do nazismo, né? Então ela tem essa consciência desde muito cedo, dessa questão da repressão. A Lorena já é essa pessoa, então, mais romântica, ela estuda direito, já vem de uma família mais rica, então ela tem devaneios e essa coisa meio romântica, sabe? Meio sonhadora, e ao mesmo tempo você vê que tem alguns traumas ali, uma infância, talvez estranha. E você tem a Ana Clara. Ana Clara, eu esqueci o que ela fazia de faculdade, mas enfim. A Ana Clara, ela namora com um traficante de drogas,
que meio, ela namora escondido dele, né? Não, ela namora escondido esse traficante. Ela tem um noivo, mas ela também, porque ela é viciada, né? Ela é viciada em drogas. Então é essa pessoa que você vê que os devaneios dela, né? O fluxo de consciência dela tem essa questão da droga e da fissura, né? Pela droga e dessa vida dupla meio que ela leva também, né? A vida dupla é muito mais da Ana Clara do que da Leão, se você for pensar, né? Meio curioso, né? Dela tentar esconder esse relacionamento e essa outra vida que ela leva, né? Usando drogas e tendo esse outro namorado. E ela tem também uma relação, ela tem muitos traumas da vida, assim, então esses fluxos de consciência vão trazendo muita coisa à tona. E aí a história vai nesse período de tempo em que elas se encontram, né, nesse internato, não, nesse pensionato, e de muitos conflitos, assim, então elas são muito amigas, mas ao mesmo tempo elas estão sempre em rota de colisão, assim, uma discordando da outra. Só que elas vão estar sempre ali uma para outra, assim. É muito bonito. É um livro que eu queria muito reler, inclusive, porque quando foi relançado pela Companhia das Letras, lá em 2010, 2011, quando começaram a sair essas capas novas com a Beatriz Milhazes, né, que faz a capa, a Lígia Fagundes Telles diz que mudou o último capítulo. Né, o livro que eu li foi aquela bela edição. Belíssima edição do Círculo do Livro, não sei se vocês já viram, parece um livro de soft porn, é um negócio horroroso, mas é o livro que eu tenho autografado pela Lígia. Ela viu esse livro e falou: Oh, você ainda tem esse livro, né? Falou pro Caleb, no caso, porque ele pegou o autógrafo para mim. Mas eu também tenho a versão da Beatriz Milhazes, né? Essa capa nova. E eu tenho bastante curiosidade para ver o que que mudou, se foi uma mudança muito né, brusca, o que que houve. Mas é isso. É um livro que acho que vale muito a pena. E tem essa. Para mim, teve esse estranhamento do fluxo de consciência, que é uma coisa que eu gosto bastante. Minha vez, né? Minha segunda. É tão triste a segunda indicação, porque é a definitiva, né? Significa que você não vai indicar mais nenhum outro, assim, de todos os livros possíveis, você matou todos e escolheu um. Bom, o segundo livro que eu resolvi falar também é um livro que eu gosto muito, que é o Sombras de Reis Barbudos, do José J. Veiga, que eu inclusive li para participar de um Leituras Compartilhadas, né, o clube de leitura que a Ju e o Caleb mediam, faz uns 12 anos antes da pandemia, não lembro quando foi, mas por aí, talvez esteja exagerando 1 ou 2 anos, mas é mais ou menos essa quantidade tem. Fala sobre o Lucas, né, é um romance de formação esse livro. Então a gente tem esse personagem que é uma criança e que vai contando a sua história. Ele mora numa cidade, uma cidadezinha do interior, um lugar muito pacato, até que chega nessa cidade uma empresa, que é um símbolo de modernidade, de progresso. Ela se chama Companhia. Todo mundo vê com muitos bons olhos, né? Tem altas expectativas, até que acontece um golpe na companhia. E a partir daí, os moradores da cidade vão sofrer cada vez mais com repressões, com autoritarismo e com proibições muito absurdas. Eu gosto muito desse livro, em primeiro lugar, porque ele é um livro de realismo mágico, né? Ele é publicado em 1972, em um momento onde se estavam publicando muitos livros de realismo mágico, né? No Brasil e também em outros países da América Latina. Tem um pouco de relação com o fato de que esses países estavam vivendo momentos de ditadura, né? Então, os livros de realismo mágico, eles conseguiam escapar melhor da censura. Às vezes porque os censores não entendiam as alegorias, né? O que que estava escrito ali, mas às vezes também porque os censores não levavam a sério, sabe? Ah, vou perder meu tempo aqui com um livro de pessoas voando, né? Não vou. Tenho mais o que fazer. Então, no Brasil, você já tinha, né, romances de realismo mágico sendo publicados antes do golpe militar, mas ele é bem característico desse gênero, assim. Tem outros autores, inclusive o Inácio de Loyola Brandão, que é um autor que eu sempre cito, que eu adoro,
que também se utiliza de realismo mágico, né? E nós temos esses elementos no livro. Nós temos muros que aparecem da noite para o dia e transformam a cidade num grande labirinto. A gente tem urubus que são tratados como animais de estimação, pessoas voando, né, que eu já citei. E tudo isso você pode ler como alegoria, né, aquele momento político específico. Então, por exemplo, os muros pode ser interpretado como a dificuldade das pessoas entenderem, enxergarem, né, o que está acontecendo, as barreiras que vão sendo colocadas diante delas, né, para que elas não tenham clareza, né, da situação. É um livro muito legal, inclusive por essa brincadeira, né, das alegorias, de você tentar interpretar o que cada elemento significa. Eu acho que é um livro também que tem muitas referências bíblicas, que eu sempre acho divertido também. Por exemplo, o próprio Lucas, ele tem o mesmo nome do Lucas Evangelista, né? O Lucas que escreve o Atos dos Apóstolos, o Evangelho segundo São Lucas. Então, esse homem aí que tem essa missão divina de contar uma história, de contar a história. E o Lucas segue nessa linha. A própria menção, né, dos reis barbudos, você pode pensar nos reis magos. Então, é um livro que, de novo, ele não te dá respostas conclusivas sobre nada, mas ao mesmo tempo é muito divertido tentar extrair aí os significados, né? Acho que ele é um livro muito fácil de ler também, ele é um livro curtinho, e para mim ele mostra muito como os regimes totalitários, eles, no fundo, eles são muito absurdos. O regime é absurdo, mas também é absurdo que a gente deixe as coisas chegarem aonde elas chegam. Né? E a partir do momento que as coisas se instauram, como aquilo se torna doloroso, né, e difícil de ser quebrado, e como esses regimes absurdos ganham uma força que eles jamais deveriam ter. Então eu acho que é um livro que fala muito sobre a questão da ditadura, sem falar sobre ditadura, e ele é muito legal de ser lido nesse momento, assim, em que a gente está revivendo certas coisas, né? A gente está revisitando aí um certo fascínio, né, dos governos autoritários. Então, acho que é uma leitura bem bacana de ser feita, o Sombras de Reis Barbudos, do José J. Veiga. Outros livros dele também são bem legais. E todos os autores do período, eu tenho muita curiosidade sempre de saber o que estava sendo publicado naquele momento e como certas coisas escapavam da censura. Né? Quando você lê, claro, hoje em dia a gente tem um outro olhar, a gente sabe de todo o contexto, né? A gente está olhando para trás, mas mesmo assim, como que aquilo que é quase explícito, de tão direto, como aquilo passou. Então, todos esses livros da década de 70, assim, publicados no Brasil, sempre tenho muito interesse. E esse é muito legal, assim, fica a minha recomendação de um livro que eu gosto muito e ainda não tinha citado por aqui. E você, Caleb, qual a sua segunda indicação? Eu fiquei um pouco assustado com a Lu falando em definitivo das coisas. Difícil, né? Definitivo é difícil. Eu escolhi um livro de um autor que eu gosto, assim, e eu não, acho que eu não falei dele, mas cada livro que eu leio dele eu fico meio impressionado, assim, que é o Javier Cercas, né? Um autor catalão, né? Espanhol. O Cercas ficou famoso com um outro livro, né? O livro que dá destaque para ele, assim, mais fama, é o Soldados de Salamina, né? Que ele vai falar de um episódio ali da Guerra Civil Espanhola, meio obscuro. E o Cercas tem essa característica de meio da autoficção, né? Assim, mas acho que sem ofender tantas pessoas quanto outras pessoas fazem autoficção, né? E no Soldado de Salamino... Só que é bom, né? Não, não vou entrar nessa, assim, mas é que eu acho o Cercas, assim, acima da média total, assim. O Soldado de Salamino, ele coloca até alguns personagens, o Bolanho aparece no... É um dos personagens do Soldado de Salamino, que ele era muito, eles eram muito próximos, né? O Cercas gostava muito dele. Eu li um outro que chama As Leis da Fronteira, gostei muito também, meio diferente. Mas eu confesso que acho que o que me deixou mais perturbado foi esse aqui, foi A Velocidade da Luz. Saiu aqui pela Biblioteca Azul. O Velocidade da Luz, ele pega esse personagem, um escritor, com as datas e as relações de sucesso e de todas as coisas muito semelhantes ao Cercas, né? Então tem essa brincadeira o tempo todo
dos Cercas, né, se está falando dele mesmo. É, o Cercas tinha publicado, quando ele publica O Soldado Salamina e é meio aclamado, né, enfim, é chamado para falar e tudo mais, ele entra num bloqueio criativo, assim, ele demora anos para voltar a lançar um livro, e quando ele lança, esse é A Velocidade da Luz. E eu acho que o livro traz um pouco um questionamento que eu gosto, que é a dificuldade do narrar, né? Como narrar diante de tempos tão sombrios, de tempos tão difíceis, de situações tão complicadas. Só que daí ele pega uma outra coisa junto, que é tem um outro personagem. Ele começa o livro falando que ele só conseguiu escrever tudo que ele escreveu por conta de um personagem que é o Rodney Falk. O Rodney Falk é um veterano de guerra dos Estados Unidos. É, numa viagem que ele faz com um amigo, acho que logo que ele conclui a faculdade, ele vai para os Estados Unidos e vai para uma dessas cidades menores. E em algum momento ele encontra esse cara, um veterano de guerra do Vietnã, totalmente perturbado, como a gente já ouviu muitas histórias, e talvez acho que mais do que as histórias, os filmes, né, de personagens que voltaram para a guerra do Vietnã e não conseguiram voltar, né, assim, de totalmente desligado da realidade. Ele começa a conversar com esse cara, e o livro é um pouco dessa dificuldade do escritor, dele tá lembrando, né, ele começa a lembrar da história desse cara, do encontro com esse cara, para tentar contar a história dele. Então tem um jogo aí que é ele tá narrando, a dificuldade dele de narrar. Acho que tem toda essa questão que eu acho, eu sinceramente acho, é um assunto que me interessa, assim, sabe? Essa coisa de metalinguagem, né, dentro do livro. Mas principalmente esse personagem, assim, esse Rodney Falk é um personagem muito perturbado, assim, é um personagem difícil. A gente não consegue. A gente sente compaixão por ele, mas ele é um personagem complicado, complexo, sabe? Com muitas questões, muitas nuances, muitos problemas, na verdade. É, e junto com isso tem uma correspondência que o Rodney Falk mandava para o pai dele enquanto a guerra acontecia. É, então, é essa mistura de coisas, assim. Mas o Cerca eu não sei explicar, assim, mas é um desses autores que eu acho que consegue. Ele consegue costurar isso e fazer um puta livro, assim, sabe? Um livro que você fala assim, nossa, isso aqui e os três que eu li dele, assim, todos foram ótimos, assim, sabe? Não menos que ótimos, assim, sabe? E aí é sempre quando eu pensei em indicar aqui, eu fiquei meio, caramba, mas por que que eu não voltei a ler ele, assim, sabe? Tipo, esse tipo de autor, assim, porque eu realmente gostei muito dos outros, desses que eu li. E os outros, a temática também era super interessante, assim, sabe? Meio com outros personagens, né, interessantes. Mas, assim, para quem não conhece o Cercas, se quiser ler O Soldado de Salamina, acho que pode ser uma boa também, mas esse A Velocidade da Luz é um livro que que mexeu comigo, assim, que me deixou muito impactado. Obrigado. Porque, assim, eu acho que eu tenho um fascínio também um pouco com essas histórias com esses personagens do Vietnã, porque eu acho que foi um pouco a sombra, a gente viu filmes e tudo mais, mas é a narrativa do Cercas, assim. Eu lembro que eu também coloquei o Cercas aqui porque teve, logo que ele lança O Soldado de Salamina, fica famoso, e acho que ele lança O Velocidade da Luz, ele vem para Flip, né? 2012, 2012 ou 2011, 2012 ou 2011, e ele fez uma mesa com um outro parabéns. cara chamado Juan Gabriel Vázquez, que é um autor colombiano muito bom também. E a mesa deles tinha essa questão da ficção, da história, né, a história com H maiúsculo, né, enfim, dos fatos, e de como ela se mistura na ficção, de como é que eles enxergavam isso. E acho que foi das melhores, foi muito impactante, assim, sabe? A gente me despertou, eu e a Juliana, assim, para esses autores de uma forma que eu jamais esperava, assim. Foi uma mesa totalmente, assim, que a gente não tinha tanta expectativa, e a gente ficou meio vidrado, assim. Então acho que desde então eu olho para o Cercas com carinho. Então eu queria recomendar mesmo os livros dele, e esse é A Velocidade da Luz. O Juan Gabriel Vázquez, ele. Eu esqueci agora o nome do livro dele, mas que ele veio lançar nessa Flip, e ele fala muito sobre o trauma que
o governo, entre aspas, do Pablo Escobar deixou, né, a questão das milícias lá na Colômbia e tudo mais. É muito bom. Bem bom mesmo. Eu esqueci agora o nome Ruído do. das coisas ao cair? Ruído das coisas ao cair, exatamente. É muito bom. Mas Saiu pela Alphaguara. acho que ainda é fácil de achar. Mas olha aí aqui, eu queimando indicação. Isso não é uma indicação Isso não de verdade. é a indicação oficial, mas vai estar computada já, então não posso roubar na próxima. Ou pode? Na próxima vez que a gente fizer esse programa. Jéssica, só vou te falar uma coisa. A lista quem faz é a gente. Ok, eu posso apagar. Não, só tô comentando aqui. Não tem auditoria aqui. É, exatamente. Assim, eu confio na Luana, a Luana confia em mim, eu confio em você, você confia em mim, acabou, tá? Então, o segundo livro eu jurava que eu tinha, que eu não tinha, a gente nunca tinha falado de um quadrinho. E aí eu tava, tipo, crente que eu ia falar sobre ele, mas daí eu descobri que a gente já falou sobre ele. Então, que é o Retalhos do Craig Thompson, fica aqui Que em primeiro. honesta, Ju. É, a Juliana é muito honesta, é insuportável. Eu já tava aqui. Sabe o que vai acontecer? Sabe o que você tá fazendo agora? A gente não vai falar do Retalhos, na verdade, então. Eu vou ouvir o episódio de novo. A gente deve ter citado, mas assim, citado pensando que a gente já falou. Eu vou falar sobre ele em outro momento, no dia que a gente fizer um podcast sobre nossa juventude. Mentira. Não é só juventude Não aquilo é lá. minha juventude, mas é possível se relacionar. Mas enfim. Eu decidi falar então de um livro que eu li recentemente, esse ano de 2021, ou a parte 2 de 2020, aí você escolhe, depende do seu referencial. Eu tenho lido pouquíssima coisa, tá muito difícil para que eu consiga me concentrar em alguma coisa. Eu acho que o um ano de quarentena bateu, sabe? Aí, enfim, eu tive Covid também, então bateu duas vezes mais. Tipo, fiquei um ano em casa pra pegar essa merda, sabe? Enfim, porque foi tipo uma semana antes de dar um ano que eu tava em casa, eu peguei Covid dentro de casa. Então, né? É um. Era melhor ter ido pra balada, né, Ju? Exato, Luana, exato. Se eu tivesse lambido corrimão, não tinha acontecido, sabe? É basicamente isso. Mas o quê? Eu fui precavida e me fugi. Mas enfim. Então, eu tô com dificuldade realmente de ler. E eu li na sequência, né, dois livros dessa autora. O segundo eu não gostei tanto, mas o primeiro, que é O Ano do Pensamento Mágico, da Joan Didion. Eu fiquei muito impressionada, assim. O livro, ele tem como mote, né, o começo, né, do livro é quando o marido dela falece, né, ele tem um ataque do coração, ela corre com ele pro hospital, mas aí já era tarde, quer dizer, ela corre não, né, ela chama a ambulância, e só que aí, enfim, quando ele chegou no hospital, já não tinha muito o que fazer. E aí ela tentando lidar, né? Porque ela viveu com o marido por 40 anos, até mais, se bobear. Então é uma vida toda juntos, assim, e eles trabalhavam juntos, né? Eles faziam roteiros de filme juntos, um editava o texto do outro, né? O marido dela, óbvio que eu já esqueci o nome dele, vocês me perdoem, acho que é John, mas eu posso estar errado. Enfim, eles trabalhavam muito juntos, né? Então, ele editava os livros dela, ela editava os livros dele, que ele escrevia ficção também. Ela sempre foi uma grande ensaísta e escreveu ficção também. Os dois produziram filmes juntos. Então, assim, eles tinham essa vida o tempo todo muito junto. Então, imagina de repente, do nada. Mesmo que fosse uma tragédia anunciada, ele já tinha problemas no coração, ele tinha feito uma ponte de sapena. De repente, essa pessoa não tá mais ali, sabe? E como mostrar? Você tá escrevendo um livro e você não vai mostrar para ele. Para quem que você vai mostrar primeiro? Sendo que ele sempre foi esse primeiro olhar, né? Quem essa dúvida que você sempre tinha sobre alguma coisa, era ele que você, enfim, né? Essa falta. E nesse tempo, enquanto ela tá lidando com esse luto, tem a questão da filha dela, né?
Esse é o nome da filha A também. filha dela. É que a filha tem um nome diferente, bonito, assim, esqueci o nome. Desculpa. Enfim, já esqueci o nome, gente. Puta velho. Como eu sou ruim com o nome de pessoa. Nem é personagem, é gente de É a verdade. Joaninha, vai. É Quintana, eu lembrei. A Quintana é um nome diferente. Então, a Quintana é que é uma, a filha que eles, né, adotaram, logo bebezinha mesmo, eles adotam, né, ali na maternidade. Ela começa a ter uma série de doenças que, meu, não tá muito bem explicado o que que ela teve. Digna do House. Digna do total, assim. No segundo livro, que é o Blue Nights, que eu não achei tão bom assim, é ela falando da doença da filha. E aí a filha tá tomando azitromicina, porque ela tá com problemas respiratórios. Ela tem. Um dos problemas que ela tem é aquela infecção generalizada, né? E aí ela tem problemas respiratórios muito complicados. Mas nesse primeiro livro, né, O Ano do Pensamento Mágico, ela tá no hospital, em coma, entubada. E aí o pai morre e ela. Então, assim, ela não tem para quem correr, sabe? E o que me impressiona muito também é que ela não tem para quem correr mesmo, porque ela não tem fé. Então, é um livro de luto sobre alguém que não acredita em nada, sabe? E o quanto isso é interessante e devastador, sabe? Porque ela não tem no que se apoiar, ela só tem a falta, sabe? Ela não tem nenhum consolo do tipo, ah, ele tá num lugar melhor. Ah, a minha filha tá lutando porque, sei lá, o pai tá ajudando ela. Não, sabe? São coisas práticas e factuais e ela se apoia nisso, né? Então eu achei muito interessante disso, porque, enfim, eu gosto de acreditar que eu não acredito em nada. E eu fiquei meio tipo, rapaz, é difícil, né? Essa escolha de você não acreditar em nada, né? De você não ter nenhum tipo de crença mesmo, não tem no que se apoiar mesmo, né? Enfim. Além disso, é uma coisa que me espantou muito do jeito de Joe escrever. As primeiras 50 páginas desse livro, assim, você lê num respiro, assim, sabe? É tudo muito bom, assim, o jeito que ela escreve. É meio memória ensaística, um ensaio de memória, sabe? E aí, quando eu tava lendo, eu falei, caralho, isso foi um ensaio, sabe? Quando você lê, fala, puta que eu pariu, isso é um ensaio. Estamos vendo aqui como funciona. Então, e aí ela realmente ela tá lendo sobre a psicologia do luto e a psicanálise, e ela vai citando e relacionando com momentos da vida dela. Aí o livro dá uma barrigada, na minha opinião. Ali, o livro tem suas 250 páginas, um pouquinho mais. Tem uma parte que que eu acho que ela se torna repetitiva, mas é isso. É um ano que ela está tentando lutar com esse luto, com essa falta, né? Porque ela fala que vai se dar esse um ano de pensamento mágico, um ano que ela vai acreditar que o, né? Ela falou que a qualquer momento ela não se desfaz do sapato do marido, porque a qualquer momento ele pode precisar desse sapato. Porque como que eu vou me desfazer desse sapato? Como é que eu vou desarrumar a parte dele no escritório se ele pode precisar sentar aqui e escrever o texto dele, sabe? Então ela se dá esse um ano de pensamento mágico, de tipo, eu vou lidar com isso do jeito que dá para eu lidar. E então essa parte é um pouco mais repetitiva, mas é compreensível. E aí as 50 últimas páginas você fala, puta que eu pariu. Tudo se liga, é muito impressionante o jeito que ela escreve, o jeito que ela vai tecendo o texto e relacionando as coisas, essa experiência dela com essas citações. É muito bonito, e sempre muito bonito. E não de uma forma lírica e tal, sabe? É sempre tudo muito, muito no pé no chão, sabe? Mas você vê, assim, é muito impressionante, você ver. O mecanismo de uma pessoa genial escrevendo, assim, eu fiquei muito impressionada. Então, essa é a minha recomendação para caso. Não sei se é o melhor momento de ler na pandemia, né? A gente está vivendo esse luto eterno, né? Mas pode ser também um consolo, não sei, depende do jeito que você vê as coisas.
É, tudo depende, né? Eu gostei muito, achei uma leitura incrível e fiquei com vontade de ler mais coisas sobre a questão do luto, né? Que eu aí, enfim, não tô com essa concentração toda, então eu só fiquei no campo das ideias. Mas fica aqui a minha dica, gostei muito mesmo da John Didio. Eu li muito jovem, acho que eu não saquei nada dessas coisas, assim, acho que eu nem tinha. Eu lembro que eu gostei, mas assim, eu só achei triste, assim, só, tipo, caralho. É meio devastador, né? Essa solidão que ela tem, assim, é uma Sim, não, solidão muito pura, mas né? aqui você falou de umas coisas que acho que eu não. Acho que eu era muito novo ainda pra pegar, assim. Confesso que agora eu fiquei com vontade de ler. Mas você chegou a ler outro livro dela, então, Ju? Eu li o Blue Nights, que seria meio que a continuação, né? Porque a filha dela, Quintana, morre também, né? Ela não morre instantaneamente, né? A filha dela acorda do coma, né? Ela morre? Morre no ano de pensamento mágico, ela já morre nesse livro. Só que no ano de pensamento mágico ela tá em coma, entubada, e dali a 2 ou 3 meses, se não me engano, ela acorda, descobre que o pai tá morto, e elas fazem uma cerimônia de. Porque o pai era muito católico, né? Então elas fazem um funeral e tudo mais, uma homenagem ao John. Estou inventando aqui o nome dele. E aí no segundo livro, ela. Lidando com a doença da filha, porque foram, assim, entrada e saída de hospitais com casos, assim, bizarros de saúde, e aí ela acaba morrendo. Caralho, acho que não vou ler, Não, não. é triste pra cacete, assim, mas Acho que é não que o vou ler, segundo não. livro eu acho um pouco não tão bom, assim. Não vou ler, não. Porra, bicho. É bem triste mesmo. E acho que são os dois últimos dela, né? E você vê, assim, tipo, a tentativa dela, tipo, escrever sem o marido, assim, sabe? É foda, assim. Juliana deixando o clima lá em cima, hein? Ó, ritmo de festa aí. É isso, né? A gente não sabe ler livro que não seja Não, assim, de desgraçamento. e assim, esse tá no livro. Eu lembro que eu escrevi pra uma amiga e até ela falou assim: eu não aguentava mais chorar. Assim, eu terminei só porque eu não aguentava mais chorar. Nossa, eu achei bonito. Olha como esse texto se tece. Legal, Juliana. A Ju Vou saber. é fria, né? É, não, é, Nossa, não, cara. a mulher tá perdendo a Aí. família inteira, mas olha essa construção Ó, dessa frase. Juandide, aqui, ó. Você é linda, ó. Olha Olha essa essa ponta. Olha essa. metáfora. Exatamente. Olha aqui, ó. Ó, que sutil. O corpo estendido no chão. Olha que sutil. Mas acho que são essas, né? As nossas indicações. Foram boas indicações aí, galera. A gente ficou com medo aí de que não. Será que espremer esse caldo aí ia dar? Cara, a gente seguiu. Seguiu a voz do povo lá no nosso grupo, todo mundo aprovou o tema. É, a gente tava com medo de começar a ser um pouco repetitivo, mas agora acabou. A gente não vai mais Acabou, citar acabou. essa maldita dessa lista que a gente tem com todos os Só ano livros que citados. vem. Só ano que vem, exatamente. Mas ela vai ser consultada, viu, galera? Ela vai ser consultada. A gente deve voltar também a partir da próxima semana com os episódios do nome do leitor, né, e o nome da leitora. Vamos receber aqui alguém que a gente gosta muito. A gente deu uma pausa aí para a gente poder fazer esses especiais, mas agora voltamos com a nossa programação normal. Isso aí. Contem para a gente, né, o que que vocês acharam desses episódios. Tem o nosso Instagram, que é o nome do livro podcast, nosso e-mail, nome do livro podcast, @gmail.com. Estamos por aí nas redes. Sim, nos escrevam, por favor. Minha voz está péssima hoje. Além de falar devagar, eu também não tenho É, eu ia voz falar, para falar. você ficou bolada, você ficou bolada. Minha voz está acabando, mas Eu é isso. sempre gostei da sua voz. Não sei se eu Voz acredito. radialista. Eu acho que todos os meus amigos nunca tiveram coragem de me falar na cara, sabe? Com certeza os meus amigos têm um grupo sem mim. No Instagram, aliás, no WhatsApp, falando, nossa, hoje eu achei que eu ia dormir enquanto ela falava. Caralho, não dá pra aumentar o pitch Você acha ali. que eles te imitam nesse grupo também? Assim, Acho sabe? que Do tipo. sim, acho que sim. Alô. Boa noite, ouvintes!
Tô chocada com essa informação. Já tinham me dito que eu falo igual um robô, né? Mas agora é um robô lerdo. Acho que eu lembro. É porque não tem entonação, sabe? Eu não sou uma pessoa que sou efusiva, não, sei lá, não mostro emoções. É isso. Além de tudo, ainda falo devagar. Qual o problema das pessoas? Não entendi também. Elas já se ouviram falar lendo? Ou qualquer, comentando? Qualquer coisa? Você não fala monotônico, assim, você não é, tipo, que nem eu, que eu sou a boba alegre aqui, gente, mas chocada, qual o problema das O pessoas? problema é da internet, né? Qual é o problema da internet? As pessoas são muito sinceras. Gente, mintam. Não, é isso que os meus amigos fazem e eu tô chateada, né? Não mintam, então. A vida em sociedade só funciona assim. Eu não sei o que eu quero, eu não sei. Eu tô um pouco chocada com isso. Eu Gente, preciso de um se eu pouco de não tiver uma análise. voz. Assim, eu não acho que eu tenho uma voz legal, mas assim, se vocês não gostarem da minha voz, não fala nada. Assim, não fala nada. Tá tudo bem, assim, existem outras vozes, né? Eu Aquela posso começar a mudar, eloquência, né? né? Eu Tipo, ah, tô. talvez você tenha aqui um É, eu gosto problema. desse, da pessoa que tá te dando uma dica, mas ela tá te Para ofendendo. melhorar, sabe? Para ficar mais É, profissional. acho que vai ficar bom pra você tirar o sotaque. Mas você sabe que meu maior medo é ter o sotaque paulista Do Bolsa. do Bossa. Porque eu admito, assim, eu não sou o tipo de paulista que fala, eu não tenho sotaque. Eu tenho sotaque pra caralho. Só que eu tenho muito medo de ser o sotaque do Bossa, cara. Se eu tiver, não me digam, assim, porque eu não vou dormir à Eu não sei noite. se os jovens conhecem, mas o Bossa, né, do Hermes e Renato. O Luciano Huck fala igual o É, Bossa. o Luciano, Esse. isso, maravilhoso, Juliana. Se vocês pensarem, quer ver o vídeo do Bossa, que é legal, mas aí vocês, ah, não quero ver o vídeo, pensa no Luciano Huck. É, esse anasalado meu, muito legal, meu. É tipo isso. Esse é um medo real É pra um mim medo também. real, meu. Eu sempre pergunto, eu pareço Bossa? E aí ele fala, não, Mas agora o Caleb acabou de dizer que prefere as mentiras, suas mentiras, mentiras sinceras me interessam. Me interessa muito, gente. Eu tô tranquilaço. Eu tô. Ju, não dá pra confiar, não é mais uma opinião válida. Não, e se você for comentar alguma coisa, comenta que não parece, por favor. A Júlia até está ficando louca. É, não, mas é um medo, né? Você não tem, você nem sotaque tem, menina. Para com isso. Juliano, calma aí, né? Não, não, tem sotaque mesmo, gente. E eu sei que é nasalado, mas não precisa ser tanto. Questão do sotaque, eu sempre falo também, né? Ah, eu sou baiana, as pessoas falam, ah, mas você não tem sotaque. Eu pergunto, mas você tem sotaque de quê? Elas falam, de nada. Nossa, mas Sempre o acho triste também. Jornal Nacional, Nacional, cara. Esse treina pra não ter nada mesmo você nesse treina, sentido. mas eu acho que você tem um pouco do cantadinho do sul. Eu também acho. Ou seja, a Globo não vai me contratar, preciso. Não. Ah, não Não, eu acho sei, que muito assim. mais, acho que isso é maior você do que a gente, né? É mais neutro. Mas eu acho que a prosódia, a sua prosódia lembra um pouco a do Sul. É verdade. Eu achei prosódia uma palavra. Cara, eu fiz 5 anos de letras e não sei aplicar essa palavra. A Ju aqui em uma frase já Ela tá mostrou todo o conhecimento. fazendo assim e falando, pra quem não tá vendo o vídeo, ela ficou gesticulando, fazendo círculos no ar, assim, meio uma letra cursiva. Não entendi do que ela tava falando. Prosódia, isso Prosódia. aí. Foi bonito. Temos que fazer o nosso episódio falando sobre faculdade de letras, Verdade. É, né? Da olha. qual aprendemos não só prosódia, mas também outras coisas interessantes. Temos que. Não se fala Dostoiévski, é Dostoiévski. Dostoiévski. Da pior forma possível a gente aprender Traumas, traumas. Tínhamos uma professora que Juliana gosta muito. Ela sempre pensa com muito carinho nessa Ela tinha um professora. apelido legal, Ela velho. tinha, eu a gente aprendava aula de Barbie russa. É um bom É apelido, um né? bom apelido. Barbie russa. Era Barbie Um bom fascista apelido. russa, né? É isso, quer falar. É um bom apelido pra uma pessoa horrível. Eu achava que ela podia pisar nos alunos porque ela era muito elegante. Ela era. Isso dá um pouco de direito, assim, né, na minha Será que ela era cabeça. modelo antes de ser Com certeza. comida? Não tenho dúvida. Dela, porque ela veio do interior, de fato. Mas eu acho que ela só é magra em
tranca, assim, Não, sabe? Caleb, ela tem um andar, assim, forte, sabe? Não, Ou ela assim. fez anos de balé também, pode ser também, aquele porte, assim, aquela pose, aquele olhar altivo, assim, Eu acho que passivo. era acho que isso misturado com o desprezo que ela tinha pelas outras pessoas, assim, acho que Também também tinha um ajudava, assim. pouco disso. Ó, mas se eu tivesse sido modelo, muito foda em linguística e falasse russo, Bactin, talvez. ela tava É, Bactin, né? Bactin. Tava Bactin, assim, meio engraçado. Talvez você também Talvez eu fosse assim. talvez. Não Mas pode ser que dessa e a água não voz? beberei. E a voz, como ficaria? A Teria voz alguma dela era questão? ótima, né? Ela tinha a frieza necessária para Ela desprezar tinha os frieza, outros. é verdade. Sabe quando a pessoa destrói o outro só com o tom da voz, É, assim? exatamente. Ela fazia, a prosódia dela era realmente de uma pessoa ruim, né? Ela era Assustadora. da Sonserina, sabe, gente, que era da Sonserina? Você Pô, sabe o que mas ela assim, era? ela era muito, né? Assim, ela era. É verdade. Grande pessoa, grande pessoa. Sabe o que que é pior? Eu não tenho ideia do nome dela, porque na minha cabeça Eu ficou sei, Barbie Russa. eu sei porque eu não queria ter pego ela, então eu sabia o nome. Ela sugava a alegria, né? Os alunos entravam na sala, se até iam diminuindo o tom da voz, assim. Ela Até para você fazer uma realmente. pergunta, né? Você não podia fazer uma pergunta, Podia né? pedir desculpa antes de fazer a É, e aí pergunta. você fazia a pergunta, vinha o seu grupo, assim, que você fazia o trabalho, assim, meio para tentar te dar um apoio, né? Na pergunta, né, É professor? Tá aqui, verdade. ele não é um, ele não é uma pessoa que não sabe falar, ele só tá nervoso. Assim. É, a gente teve um colega, né, que fez uma pergunta. Nossa, ela Ah, eu não foi. entendi essa questão. Ela falou, lê a questão. Ele leu. Ela falou, é isso. Ponto. Passamos para frente, né? Sabe ler, meu filho? Você que lute. Bom, fechamos então? Nessa Fechamos. sexta-feira fria, Caleb aqui de casaco. Não, Escondendo com sua camisa certeza. do Palmeiras? É, eu tô tentando me mostrar assim de lado, mas não tá rolando porque tá frio mesmo. Eu também, ó, meu primeiro casaco do ano, ainda não tinha Ó, usado. é de pelinho esse bonito. Esse é legal, esse parece ser gostoso. É, ó, consegui salvar do barco. Muitas lavagens depois ele voltou a ser branco. Mas eu acho que o inverno chegou aqui, eu tô decepcionada. Eu achei que cidade de praia só fazia calor, não, aparentemente é mentira. Quantos graus aí, Lu? Então, é que assim, vocês não vão achar muito, né? Não. Mas hoje de manhã tava 19 graus. Frio, Oh, frio. tá bom, Tô, não dá mais eu. para tomar banho de mar. O que que eu tô fazendo aqui? É, acho que talvez tá na hora de migrar, né? É. Tá dando Pegar na um hora. barquinho e ir para outro Águas lugar. mais quentes. Vai pro norte. Tipo os flamingos. Não, e tem essa brisa do mar gelada entrando na cidade, deve fazer um friozinho, sim. Eu já contei, eu não sei se eu já contei essa história para Ju e o Caleb, com certeza contei, mas não sei se eu já contei no podcast, que aqui em Paraty eu passei o pior frio de toda a minha vida. Eu nunca passei tanto frio na minha existência. Na viagem que você fez, né? A última Flip que a gente veio foi em 2019. E eu consegui uma semana a mais de folga, né? De férias. Aí pensei eu, bom, vou para Flip, essa é a férias clássica, a gente nunca vai faltar essa viagem, mas vou uma semana antes. Tem um lugar em Paraty chamado Saco do Mamanguá. É maravilhoso, é o lugar mais bonito do Famoso, super mundo. famoso aí, né? Famoso, assim, vão, é maravilhoso. Eu queria muito conhecer, fui. Só que assim, é um lugar muito isolado. Você só chega de barco, não tem internet. Lá mesmo, né? Só tem uma pousada no lugar. Você, para sair da pousada, tem que pegar uma canoinha. É um lugar bem isolado mesmo, né? Fui, tava ótimo. Cara, assim, eu levei uma malinha. Como eu ia para Flip depois, nessa mala tinham, sei lá, 37 livros. Sobrou um pequeno compartimento em cima, né? Um espaço onde eu coloquei algumas roupas, biquíni, né? Uma saída de praia ali, um vestidinho Roupa de para calor. Flip. Não dá para pôr casaco. Eu pensei até, falei, ah, tá, vai talvez um pouco frio, mas eu aguento, né? Vamos colocar mais um livro aqui do Bernardo Carvalho. E aí, eu não levei casaco, não levei. Cara, de noite era tão frio, porque assim, a pousada, além de ser na beira do mar, era dentro da floresta. Então você tinha uma umidade, assim. Eu lembro que eu Nossa. levei um livro assim para minha mesa de cabeceira. Quando eu acordei de manhã, o livro fazia ondinhas, sabe? As páginas, quando elas ficam curvas, assim, de umidade. Falei, meu Deus, onde eu estou? E eu não tinha uma calça comprida. Eu não tinha uma manga comprida. Eu colocava uma manga curta em cima de outra manga curta para ver o que que acontecia.
E eu passava frio e eu olhava para aqueles livros e falava, ai, vou fazer uma fogueira aqui É, com vou meu te falar, papel. né? Fernando Carvalho, você me desculpa aí. Você gosta de você e tal, mas vou. Cara, eu realmente deveria ter trazido menos livros e algum casaco, né? A pousada tinha uma mantinha, pelo menos, para você. Tinha um cobertorzinho, mas assim, de noite, né? O resto do tempo. Eu passei frio o tempo todo, assim, sabe? Quando você. Nada te aquece. Mas é bizarro, porque assim, a Flip é tipo em julho, e normalmente, que é inverno, né, no hemisfério sul. E é bizarro, porque durante os dias da Flip, Paraty faz aquele sol, dias lindos, e não chove. Eu acho que a gente pegou chuva, o quê? Uma vez em Não, julho? foi mais. Umas duas vezes? Não sei, mas a gente já pegou Não, não chuva, né? pegou muita chuva na Flip, é muito difícil chover. E aí a gente sempre. Eu e o Caleb, a gente sempre fala assim, não, vamos ficar na segunda, a gente pega um barquinho na segunda. E aí, segunda-feira, sempre amanhecia um dia horroroso, frio, garoa, Dia de São falando, mano. Paulo, dia de São É, Paulo. e aí a gente voltava pra casa sem pegar o barquinho. A gente só foi pegar o barquinho depois, assim, tipo, não, a gente No meio da Flip. tem que pegar, foda-se mesmo, vamos pegar barquinho. Porque se você espera depois, eu acho que eles devem fazer um acordo ali, tipo, olha, nesse tempo vai ficar sol e vai fazer calor. Aí você vai pra Flip e. Ó, oh, mas assim, Olô, só uma questão, que é uma coisa que a gente aprendeu na Flip é frio, calor durante o dia, mas à noite casaquinho, cara. Casaquinho, porque Assim, não, às vezes mais grosso, às vezes não, mas casaquinho, cara. aquele tempo. É, sim, quando eu cheguei em Paraty, eu comprei até hoje meu casaco. Quando vocês me verem com um casaco de lã vermelho, É é isso esse que daí. eu comprei em Paraty. O problema é que no saco do Mamanguá não tem nada. Assim, não, lá não tem jeito, sabe? Você chega lá, você só vai sair no próximo barco. Você tem que ir preparado, assim. Eu, Uma obviamente, folha não de bananeira, assim, um O abrigo Rafa também. também não levou, não foi? Não foi? Nada. Nossa, a gente até hoje, assim, olha, eu vivi no Rio Grande do Sul, sabe? Eu já estudei, eu já tive que madrugar no inverno gaúcho da serra para ir para a escola. Eu nunca passei tanto frio na minha vida como eu passei em Paraty. É ridículo, mas é a verdade. Sem contar a mala de livros, né, gente? Porque assim, porra, para você subir no barco, depois ir para canoa, para depois. Cada vez que alguém levantava aquela mala e fazia um muxoxo, sabe? Fazia um suspiro triste. Essa malinha aqui é Eu fácil, vou pego. jogar, né? Aí você só ouviu. Eu tinha vergonha, eu ficava com um pouco envergonhada, assim. Tá vendo aí? A galera aí acha. É difícil a vida de leitor, gente. É difícil. Tem que levar a sério É mesmo, assim. difícil a vida de flipeiro. É. Saudades. Saudades, Flip. É, Caleb, nada que 10 anos não resolva. É que você falou 2019, eu lembrei, foi tão legal. Para mim foi ano passado. Quando eu conto essa história, eu sempre falo, não, ano passado, quando a gente veio para Não, Flip. eu lembro de você contando a história, eu lembro do cachorro, enfim. Sim. Mas, nossa, ano passado foi. Não existiu, né? Foi um ano Não existiu, um perdido. ano que não existiu. Um pouco. Triste. Mas vamos sobreviver, gente. Fiquem bem aí na próxima semana. Se cuidem, galera. E conheçam o nosso apoia-se, por favor. Isso aí. Então, até mais. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau, tchau.